Nós vamos falar sobre o lacre exclusivo Ultra Clean. O objetivo desse lacre é proteger os terminais de mangueira, ao mesmo tempo que ele consegue fazer uma redução do tempo de operação quando você faz o lacre em relação ao batoque comum. Nós temos um aparelho de bancada, ele tem um timer. Esse timer é para, se nós nos certificarmos e que se alguém deixou ele, esqueceu de desligar, ele vai ter um tempo suficiente para desligar sozinho. Então, esse lacre, basta colocá-lo no terminal da mangueira. Ele vai ser acionado com um êmbolo, vai até o fim. Quando você retornar, o produto está lacrado. Isso não se gasta mais do que 4 segundos. Essa proteção de produto é importante para manter a especificação que ela exige pelos OEMs, né, que são os fabricantes de equipamentos, e ele pode ser transportado. Para quem trabalha com mangueiras ou tubos, ele não gera nenhum tipo de retrabalho, ele reduz em 80% o tempo de lacração em relação ao batoque comum, reduz também o espaço de estocagem, porque no batoque comum ele vai ter que usar provavelmente mais de 60 tipos de batoque plástico se ele trabalhar com 1/4 polegada, 2 polegadas, e no nosso caso com 10 modelos ele consegue fazer esse range de 1/4 polegada até 2 polegadas. Então ele economiza a aplicação, né, o dinheiro investido em estoque, ele economiza espaço de armazenagem e ele economiza, como eu falei, o custo da mão de obra, que é reduzido em 80% pelo menos. Além disso, o cliente dele, que é quem vai ser o usuário final, vai ter a facilidade de retirar o lacre apenas com uma mão, mesmo que ele utilize uma luva, não precisa usar nenhum tipo de ferramenta. Ele simplesmente quebra o lacre quando ele for utilizar. Então assim ele garante que está preservado o padrão estabelecido por um fabricante.